Olá pessoal, estamos iniciando a nossa aula de robótica, nossa primeira aula de robótica do curso de mecatrônica. E nessa aula nós estaremos estudando os principais conceitos da robótica e vamos estar aplicando esses conceitos a situações práticas, a situações industriais, as situações de automação as situações de automatização, aplicação da mecatrônica no dia a dia das indústrias. Uh, nós vamos focar inicialmente nos nossos estudos na parte de programação. Né? Nós vamos conhecer uma nova linguagem de programação. Você que já estudou o C, você que já estudou também os microcontroladores, nós vamos estudar a. Uh, a programação de Arduino, né, que hoje em dia ela é fundamental para o técnico em mecatrônica, e vamos estar aí, através dessas 60 horas né, da nossa carga horária, falando sobre os conceitos de programação e sobre também a programação de Arduino e também associando essa programação a projetos. A gente sabe que a programação de Arduino ela é muito atrativa, cada vez mais você tem aí. É, sites, você tem é, blogs, você tem canais do YouTube falando muito sobre Arduino e é fundamental que o técnico em mecatrônica também saiba esses conceitos, também saiba fazer a programação, tá? É, eu sugiro a você né, que compre uma plaquinha de Arduino para você poder na, na sua casa para você poder é, estar praticando né a gente vai ver o que é a placa de Arduino o que é o Arduino em si é, é muito simples né o Arduino ele veio para realmente tornar mais fácil a a a parte da programação tornar mais fácil tornar mais viável a programação de microcontrolador né? Mas eu vou explicar certinho ao longo dessa aula o que é Arduino, o que é a programação de Arduino. É, nessa aula e o início da próxima, a gente vai se interar bastante a respeito do Arduino, tá? que é uma nova filosofia, uma filosofia diferente de quando você programa, por exemplo, um, um PIC, né? um microcontrolador. Bom, e a gente vai estudar também alguns conceitos relacionados à robótica, ao robô em si, ao robô industrial. tá? Então a gente começa no nosso curso mais a parte de do, da programação de Arduino até para te capacitar né para já começar a sentir né, como que você consegue fazer algumas coisas a partir do Arduino e como isso é, tende a ser muito simples muito fácil é é para você já poder aplicar e aí a gente ao longo das aulas a gente vai é, estudando um pouco mais sobre a robótica em si a aplicação da robótica como que a robótica ela é utilizada nas empresas. Então, a gente vai fazer aí uma mistura dessas duas, dessas duas partes aí é, que nós estudamos, tá? Que nós vamos estudar. Então, conceito de programação, programação de Arduino e projetos. É, se a gente for assim, é, traduzir rapidamente o que nós vamos estudar nessa nesse curso. São 60 horas, né? Nós vamos deixar aí algumas dessas horas para prática, para realmente é, fazer é, em laboratório a montagem de alguns projetos, ok? Bom, uh, e a gente vai começar, e, e, e ao longo dessas aulas eu quero falar com vocês sobre computação física. Hoje nós vamos falar sobre computação física, nós vamos falar sobre o conceito também de software aberto, sobre hardware aberto, né, software livre, né? nós vamos também estar falando... Sobre algumas linguagens de programação que deram origem ao próprio Arduino, e a gente vai fazer também uma introdução ao Arduino. Vamos falar sobre o projeto Arduino de maneira geral. E na próxima aula, a gente já começa né, a aplicar mesmo o Arduino. Eu vou ensinar vocês a fazer a instalação do programa do Arduino e já falar sobre alguns pontos da placa de Arduino e aí a gente já começa a entrar na parte de programação, ok? Então vamos dar uma olhada a partir de agora, né? vamos verificar então é, o que nós vamos ver, né? então tá aí na sua tela robótica, né? Vamos na nossa carga horária de 60 horas, vamos estudar os conceitos de programação e a programação de Arduino e projetos. Então, nessa aula, nós vamos começar falando da computação física. Então, a computação física ela vai ser uh, o sistema interativo físico que utiliza software e hardware que integrados podem uh, sentir e responder ao mundo analógico. E é interessante esse conceito porque ele faz menção a adotes, né, que são é, humanos, características que são humanas. É, por exemplo, o ser humano ele é composto dos seus sentidos e a eletrônica ela tenta é, copiar esses sentidos humanos. Por exemplo, a visão, a visão humana ela é copiada é, pela eletrônica através do sistema de câmera, né, e também é outros outros sensores né então os nossos sensores visão audição é, tato é esses senso esses, esses esses o que para nós são sentidos né na eletrônica isso são sensores, então você tem uma série de sensores que vão realmente tá copiando, estar copiando copiando uh, a o corpo humano né e o objetivo disso. É interagir com o mundo analógico. Então, quando a gente fala de computação física, nós estamos justamente falando disso. Né? A computação física ela é uma estrutura criativa para a compreensão da relação entre os seres humanos e o mundo. Então, o objetivo da computação humana é justamente é, colocar o ser humano e o mundo digital lado a lado é fazer com que os dois consigam interagir entre si. Então essa estrutura criativa para você compreender a relação entre os seres humanos e o mundo digital, né, isso é a base da computação física. Né? E aí ele vai englobar, ele vai englobar os sistemas inteligentes de controle de tráfego de automóveis, por exemplo. Né? Ele vai é, Englobar os processos de automatização em fábricas, em residências, e aí esse é o grande foco da nossa matéria, né? como que essa interatividade que acontece entre os processos é, de automatização dentro das fábricas, esteiras, sensores que fazem algum, leituras é, automatizadas, é, isso aciona motores, dispositivos de maneira geral. Uh, nas residências você vai lá uh, acende a luz batendo palma, né? Você consegue programar, né? Para você ligar o seu aquece... um aquecedor uh, determinado determinada hora, você realmente fazer uh, uma fechadura digital. Então isso tudo está muito relacionado com a eletrotécnica. E o técnico em eletrotécnica ele não pode desprezar essa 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 parte né, da sua da sua área. Então essa computação física ela ela é extremamente importante e aí né, dentro dessa computação física nós temos então os dispositivos programáveis, né, que é a inteligência disso tudo. Então é tudo bem eu eu sentir né que alguém tocou um determinado Uh, botão que alguém acionou um botão que alguém passou por um determinado sensor que alguém uh, uh, bateu palma e um sensor captou essa palma mas o que eu vou fazer com essa informação né uh, como que eu, o que eu vou acionar então você tem aí um elo entre aquilo que está sendo captado pelos sensores e aquilo que vai é, vai oferecer uma resposta. Você precisa de um sistema inteligente no meio disso, que vai falar: opa, vou pegar isso daqui, com isso eu vou acionar isso. Isso é computação física, é isso que a gente. É, é essa nossa preocupação né, como, como técnico, né, é entender essa, essa interação. Isso é muito diferente do que acontecia há décadas atrás. Né? Antigamente você só tinha o meio. Os meios físicos era tudo físico embora você tenha a parte elétrica você não tinha essa parte digital então você tinha aquela coisa seca você se liga um fio de um ponto ao outro e acabou hoje não você no meio desses pontos você tem lá um sistema inteligente nesse sistema inteligente ele é controlado então pela computação física então quando você pega um microcontrolador e Faz uma programação para ele para realizar alguma coisa, você está é, aplicando a computação física. Quando você é, pega uma placa de Arduino, realiza um programa, é, faz um programa para que essa placa desempenhe algumas funções, isso também você está aplicando a computação física. Bom, agora a gente é, vai falar um pouquinho, é, continuando a falar sobre computação, né? É, vamos continuar falando sobre hardware, né? vamos focar mais o hardware agora, mas existe um conceito, eu não sei se você já ouviu falar, que é o conceito de hardware livre ou né, do inglês open source hardware. é o conceito de hardware livre, né, é, é o conceito de você ter dispositivos físicos de tecnologia concebidos e oferecidos pelo movimento de designer aberto. O designer aberto ele é uma cultura, né? É uma cultura em que você vai é, desenvolver um determinado hardware, né? E esse hardware ele está liberado para quem quer copiar, fabricar. É, ele, ele disponibiliza os desenhos, tanto os mecânicos quanto os eletrônicos, os elétricos, lista de material. Então imagine você é, quando eu falo, hoje em dia se tem uma preocupação muito grande com o segredo industrial. Né? Então, quem é, desenvolve um determinado produto não quer que o seu concorrente saiba como esse produto. É, qual, qual que é esse projeto, né? que é esconder isso do seu concorrente para que ele não seja copiado. Quando eu falo de Open Source Hardware, ou seja, software aberto, eu estou dizendo justamente o contrário. Existe uma, uma linha, existe um movimento, que é o um movimento de designer aberto. Esse movimento de designer aberto, ele faz o, justamente o contrário. Ele disponibiliza para todos aqueles que desejam é, copiar, né, é, modificar né, um determinado hardware. Bom, pode parecer estranho, né? Porque você pensa assim: poxa, mas por que, que a pessoa lá vai desenvolver algo para alguém ir lá e é, hum. copiar, né? É, esse é justamente o movimento designer aberto. É, é Diferentemente de quando você quer manter uma patente, quando você quer manter uma estrutura, esse movimento ele quer justamente multiplicar para que cada um possa contribuir um pouco com o avanço dessa de uma determinada tecnologia. E por que que eu estou falando de open source hardware? Porque eu estou falando de hardware aberto, dessa tecnologia de que você é, disponibiliza para todo mundo como foi feito o seu produto, porque a, o projeto Arduino ele foi é, ele é desenvolvido justamente com essa mentalidade do open source hardware, de hardware aberto. Quando a gente fala de hardware a gente está falando da estrutura física, estou falando da placa, dos componentes eletrônicos e tudo mais. Então o Arduino ele é feito, ele é o projeto do Arduino ele é ele é, é oferecido justamente em cima dessa de você ter um, um hardware livre. Então, olha, está aqui esse é o esquema elétrico da minha placa. Esses são os componentes que eu utilizo. É, pode fabricar, pode é, pode desenvolver que assim que isso vai ser é, disponibilizado. Então, é diferente daquele daquela daquele medo, né? o ah, meu projeto vai ser copiado? Não, pelo contrário esse o movimento de software de hardware aberto ele é um movimento que ele visa justamente é, é, fazer uma uma disseminação né, para que todos tenham acesso daquilo que foi desenvolvido também com o objetivo de modificar também com o objetivo de melhorar tá então é, talvez seja pareça um pouco estranho né mas é, é justamente essa a ideia do open source hardware. Em contrapartida, nós temos a mesma coisa, né? Também para software. Então, da mesma forma que existe o hardware livre, existe também o conceito de software livre. Hoje, quando você compra um notebook, e esse notebook é ele vem com o Windows, né? pode ter certeza, você está pagando não só o notebook em si, a parte física, né? por exemplo da Samsung, da Dell uh, mas também você está pagando o software né? se, se esse, esse notebook estiver, por exemplo com o software uh, da Microsoft, ah, veio com o Windows, você também está pagando pelo Windows, por quê? Porque o Windows ele não é um software livre, ele é um software pago. Então, o contrário do software livre é o software pago. Então, o, o, o Windows ele é um software pago. O software livre ele é o software distribuído juntamente com o seu código fonte e é liberado sobre os termos que garantem aos usuários a liberdade de estudar, adaptar, modificar e distribuir o software. Então, aqui eu falei é, com relação ao software livre, aquele software que é gratuito, mas não só isso. O software livre ele também permite que você possa é, adaptar esse software à sua necessidade, modificar esse software de acordo com o que você deseja e a partir daí é criar uma nova versão. então isso é software livre e por que estamos falando também do software livre? porque a plataforma Arduino ela é uma plataforma é, que você utiliza a partir também de um software livre, ou seja, você consegue modificar, você consegue alterar a própria estrutura né, do aplicativo né, do, do Arduino então um software livre ele é ele é desenvolvido em, em colaboração entre os programadores, né? Muitas vezes voluntários, né? Porque é livre, não tem é, você não tem é, direito autoral, né? Sobre ele é como um, um projeto de desenvolvimento de software open source. Ah, o termo open source open vem de aberto e source de fonte, então seria uma fonte aberta. Seja ela para hardware, né? a gente fala hardware open source ou software open source. Então, quando a gente se refere ao software, a gente está se referindo à parte lógica, a né? parte é, que você não pega. Né? O hardware é aquilo que você pega. Então, ainda sobre o software livre, né? um software ele tem que, para ter que eu possa falar que ele é um software livre, ele tem que atender a quatro requisitos. Vamos a eles, ó. Ele tem que ter, eu tenho que ter liberdade para executar o programa para qualquer propósito. Ou seja, eu po, posso usar ele para aquilo que eu quiser. Eu tenho que ter a liberdade de estudar o software da maneira que eu bem entender. E eu tenho que ter a liberdade de redistribuir cópias do programa de modo que você possa ajudar ao seu próximo. Então é, eu posso pegar esse software, modificar ele e redistribuir cópias é, com as melhorias que eu, que eu fiz, por exemplo. Tá? E em quarto lugar, né, eu tenho que ter a liberdade de modificar o programa é, e distribuir essas modificações de modo que toda a comunidade se beneficie. É, então, dessa forma, esse é o conceito né, geral. Do software livre, ou seja, eu posso fazer o que eu quiser com ele Eu posso distribuir do jeito que ele está Eu posso redistribuir do jeito que eu peguei de outra pessoa Eu posso modificar e enviar é, A palavra-chave né, de software livre é liberdade né? Se tem a liberdade para fazer é, o que você bem entende né, Com o propósito que você deseja ah, Os usuários do software livre, né? É, eles são livres porque eles não precisam pedir a permissão. É, e não está tá vinculado à licença de propriedade. Né? Então, por exemplo, a licença de propriedade do Windows pertence à empresa Microsoft. Ela pode até te liberar uma cópia né, gratuitamente. É, ela pode até liberar que você faça uma modificação, mas. Mesmo assim, o fato dele ser gratuito não significa que ele é livre. Por quê? Porque para você fazer isso com o software do Windows, por exemplo, é, você precisa pedir autorização, você precisa pedir permissão. E no caso do software livre, isso não é necessário. Isso já está. Quando você já manipula um software livre, você já sabe que isso já está no pacote, você já pode utilizá-lo é, da forma que você bem entende. É lógico, né, que a participação de empresas no sistema de software livre, ela é fundamental, né, porque essas empresas que vão viabilizar o aumento no desenvolvimento, na implantação e no uso do software livre. É um software que é livre é, de sistema operacional é o Linux. Algumas versões do Linux, né, como sistema operacional, é, são livres, Por né, porque algumas é porque assim gratuito todas são, mas aquelas que você pode modificar e usar da maneira que bem entende são apenas algumas versões do linux tá então isso pessoal é software livre é importante que você tenha é, é, bem essa, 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 esse entendimento, talvez sejam dois conceitos novos que você não esteja acostumado: o hardware que não tem licença e o software que também não tem licença. Um belo exemplo de software livre de plataforma para software livre é uma linguagem de programação chamada Wiring uring, né? uring ela é interessante porque ela é uma linguagem de programação que você que ela além de ser livre né ela permite que você escreva os programas para controlar aparelhos conectados a ele né? e dessa maneira você consegue. Trocar a experiência do usuário, né, entre o usuário e o meio físico. Né. Então, essa foi uma das primeiras linguagens de programação voltadas para você fazer o controle de dispositivos. Né. Não foi o Arduino, a, a, a parte de, de, de controle de, de interface entre programação e eletrônica não, não surgiu do Arduino. Começou com, essas, com duas linguagens de programação. Uma é o Wearing, né, que tem essa, essa, essa habilidade. Né, e a ideia do Wiring era que, com apenas algumas linhas né, de programação, é, eu consiga, por exemplo, controlar o acendimento de uma, de uma luz, né, de uma lâmpada. Né, consigo fazer acender ou apagar a um determinado ponto de luz. Então, é, além de ser livre, e ele já trazia esse conceito de facilidade de programação, né? E isso é importante porque quanto mais fácil, mais pessoas vão ter acesso, mais pessoas vão se interessar por isso. Além de, e na prática, né? O Turing ele era uma linguagem é, baseada, é né, muito parecida com a linguagem C, né, Com a linguagem C mais é, a linguagem, é, além da linguagem WIRING, nós tínhamos a Processing. A Processing, olha, esse aqui é, a, é seria mais ou menos a cara né, de, uma, de uma tela de programação Processing. Aqui um pequeno programa em Processing. É, e o Processing também era uma linguagem de programação que permitia você escrever programas para você controlar também aparelhos conectados a ele também interagir com a experiência do usuário através do mundo físico então o Processing da mesma forma que o Wiring né, permitia com que você é, fizesse esse tipo de programação e por que que eu estou dizendo isso é, para vocês porque o Wiring e o Processing são a base da linguagem de, de, de programação do arduino da plataforma arduino né? foi feito modificação é né? isso que é software livre eu pego duas outras linguagens de programação junto às duas e das duas eu crio uma plataforma essa plataforma ela vai ter um software livre e também vai ter um hardware livre né? e esse é o projeto arduino então voltando aqui no Processing, né ele vai ser um ambiente de desenvolvimento Integrado, que a gente chama de IDE, e é o local onde você vai fazer o, o programa. Né? E ele é construído para programação voltada também para sistemas eletrônicos. Então é isso que tem em comum. Se você pegar a linguagem C, por exemplo, a linguagem C é uma linguagem ampla para você fazer software, né? para você é, realizar várias coisas. Agora, a, o processing e o reading eles são voltados para fazer. É, para programar sistemas eletrônicos. O processing foi é, iniciado em 2001, é tudo um pouco recente, né? Por Casey Rias e Ben Fry, né? esses dois é, que começaram o, o, a ideia do processing. E o objetivo do processing é ser uma ferramenta para não programadores. Né? É... E, e a ideia era iniciar esses não programadores é, em programação através de um retorno visual, né, de, de, de maneira que você consiga ver aquilo que você está programando. Então perceba, né, é, além da relação com os sistemas eletrônicos, essas duas linguagens de programação, elas tinham o um objetivo de trazer simplicidade, de trazer. É, uma certa uh, um, se você quer fazer uma programação para não programadores você está tentando trazer é, algo né mais mastigado mais é, atrativo para aqueles que não têm conhecimento na área e aí então tá aí a, a, a plataforma né do do Processing que também é parecida com a do do reading. então pessoal é o que dizer né é, a partir dessas duas linguagens de programação, Writing e Processing, nós tínhamos a característica de ser livre, né, de ser um software open source, e essa característica ela se estendia a justamente o fato de você poder é, ter uma simplicidade, uma simplificação na, na forma de programar. Né? Então, aquela coisa de você precisar de 30 linhas de programação, 10 comandos para fazer uma lâmpada acender por 5 segundos e apagar. Né? É, quando passa uma pessoa na frente. É, isso não é viável. Né? Principalmente por quê? Porque a maior parte das pessoas que vão utilizar essa linguagem de programação não são da área de programação não são da área de informática, elas são da área de eletrônica, de eletrotécnica. Então, por isso a ideia do Witting e do Processing de simplificar esse, isso de maneira geral, para que isso acabe se tornando mais fácil e mais, mais acessível. E enfim, né, chegamos a, a a mistura disso né, acabou se tornando o projeto Arduino. No projeto Arduino, nós vamos é, entender de que, é, quando eu falo Arduino, eu estou me referindo a que? Estou me referindo à placa, a software. Na verdade, a Arduino é uma plataforma de eletrônica aberta para a criação de protótipos baseadas em software e hardware livre. Então, tá aí porque que nós começamos a nossa aula falando de. Hardware livre e software livre, porque o Arduino ele é uma plataforma de eletrônica aberta para criação de protótipos baseada em software e hardware livre. Então, assim, importante três coisas que, que tem relação com o Arduino: hardware livre, software livre e protótipo. Então, quando eu falo hardware livre, é que a placa do Arduino, né? Ou as placas do Arduino, é, porque nós temos vários tipos de placa, elas têm. Você consegue saber a pinagem, lista de material, a, o desenho da, da, da placa, o layout, o esquema elétrico. Isso é tudo disponibilizado. Tá? Você consegue ter acesso a tudo isso. O software, você tem acesso ao código fonte dos, do, do, do próprio aplicativo do Arduino. Para que você possa também fazer a programação de acordo com o que você deseja, uh, a característica do, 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 do Arduino é o fato dele ser flexível e fácil de usar. Ah, só voltando ao que eu esqueci de falar a respeito de protótipo: uh, a plataforma Arduino ela é uma plataforma muito usada para protótipos. E quando a gente fala de protótipo, nós estamos falando, por que protótipo e não produto? O protótipo seria um ensaio daquilo que vai vir a ser um determinado produto. Então, por que ele é usado para protótipo e não para produto? Porque ele é livre. Então, você tem acesso, justamente. Você, dificilmente você vai encontrar um produto né, em que você vai abrir esse produto e dentro dele vai ter uma placa de Arduino. Por quê? Porque aquilo, o projeto daquilo é aberto. Então, qualquer um teria acesso ao seu, é, ao seu hardware e também ao seu software. Então, não faz sentido você criar um produto que você quer que o seu concorrente não tenha acesso à forma com que ele, com que ele foi desenvolvido. Né? E se você faz isso utilizando plataformas livres. Agora, o Arduino cada vez mais ele é utilizado como protótipo antes da etapa de você, antes de você chegar no produto. Agora, então por que estudar se isso num, nunca vou ter um produto que vai ter uma placa de Arduino? Bom, na eletrotécnica, né, o, o ponto em questão é que o Arduino ele tem sido cada vez mais utilizado na automação residencial, na automação industrial. E assim, entender e aprender sobre o Arduino é extremamente importante para que você. É, possa fazer parte disso, como técnico em eletrotécnica. Então, é, tem muita gente ganhando dinheiro e desenvolvendo projetos, e implementando esses projetos, instalando esses projetos, é, e a pessoa faz lá um controle de iluminação, utilizando o Arduino, né? a pessoa consegue fazer temporizadores utilizando o Arduino, é, Existem até projetos de fechadura eletrônica, projetos, enfim, é, é ilimitado. A quantidade de projetos na parte elétrica que você consegue fazer e controlar usando Arduino, né, basta você ver aí as feiras de, de, de eletrônica, né, os TCCs, você consegue ver uma variedade muito grande de, de projetos utilizando Arduino. É, tanto projetos mais robustos, é, que envolvem uma corrente elétrica mais alta, é, uma mecânica mais parruda, como também projetos mais sensíveis, como braços, ele... braços mecatrônicos e tudo mais. Então, assim, é ilimitado né? uma, a, a, a aplicação do, do Arduino ela é, ela é praticamente ilimitada. Bom, então ela é fácil né, de usar. E ela é flexível, né? você consegue é, modificar ela é, de acordo com a sua necessidade. Ela foi desenvolvida né, para pessoas que trabalham com projetos, né? para projetistas, para designers, para hobbyistas, qualquer pessoa interessada em criar uh, objetos ou ambientes interativos relacionados com eletrônica. Tá? Tanto é que tem muita gente que não é da área de eletrônica, de eletrotécnica, de mecatrônica que estuda né, e se interessa e consegue acompanhar o, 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 as, os projetos relacionados a Arduino, mesmo sem de repente saber o que é corrente elétrica. Então está aí essa facilidade do do próprio Arduino. É, ele pode, o Arduino ele pode captar informação do ambiente através dos seus pinos de entrada, e na próxima aula a gente vai estudar o que é entrada, o que é saída, o que é processamento de sinal, o que é conversor AD, a gente vai dar uma geral nessa parte, tá? Mas ele, ele consegue captar através dos pinos de entrada, né? através de sensores, né? Você coloca um sensor, você tem lá um pino de entrada do Arduino e aí ele pode atuar, por exemplo, no ambiente controlando luzes, motores, entre outros elementos, né? Então é, você consegue você consegue programar, por exemplo, as portas do do Arduino tanto como entrada quanto saída, né? Então ele tem lá 16 portas. Você pode ter 16 entradas ou 16 saídas ou oito entradas e oito saídas, enfim, você pode escolher da maneira com que você quer que aquela porta ela ela trabalhe, tá? Então essa flexibilidade que a gente fala aí no uso do do Arduino e atuação para controle de sistemas, né? Você tem aí uma imensidão, né? Você pode ter aplicação na área de impressão 3D, robótica Engenharia de transportes, engenharia agronômica, né? a parte musical, né, o pessoal utiliza muito também Arduino na, na parte de, de música né? para desenvolver sonoridades, moda e outras tantas. Então, é como eu falei, você tem aí uma, um range muito grande né? onde você acaba utilizando o Arduino. O microcontrolador da placa Arduino. Ele vai ser programado. Então aqui a gente já vê essa, aqui a, nessa plaquinha, essa aqui é uma plaquinha de Arduino Uno. Na, na próxima aula a gente vai aprofundar um pouco mais na, em cada um desses componentes aqui da, da placa Arduino Uno. A placa Arduino Uno é a, é a mais comum que nós temos. Então o microcontrolador, né, que é esse, esse componente aqui, é, ele é programado mediante uma linguagem de programação da Arduino que é baseado no wearing, né, no ambiente de desenvolvimento que está baseado no Processing, e aí você consegue é, aproveitar né, desse, desse ambiente para você fazer a programação desse microcontrolador né, que ele está numa placa, então a vantagem de você utilizar o Arduino ao invés de usar uma, uma placa, um microcontrolador é que ele já está numa placa, você compra essa placa e ele já está ali prontinho. Você já usa as portas, já está tudo em conector. Então isso facilita demais. E a interface entre aquilo que você quer que o microcontrolador faça e aquilo que é, você está em mente para que ele realize a interface é justamente é, essa plataforma do Arduino, né, esse IDE, né, que é o Ambiente de Desenvolvimento de Programas, que você vai que é baseado justamente em duas ferramentas que já tem como característica a ah, tentar simplificar ao máximo. Então, para você tirar a, a, aquilo que você quer que algo faça, que está na sua cabeça, para que realmente ela ela vá realizar isso, é você consegue fazer com poucas linhas de programação. Né? Então, isso é, é realmente muito muito legal. Então, você consegue colocar esse carinha aqui para trabalhar, né, esse microcontrolador para trabalhar através de uma programação que ela é rápida e ela é fácil de se fazer. Então, pessoal, é, as placas de Arduino, né, como ela é hardware aberto, você pode fazer ela à mão, né, você pode comprar, você pode, é, elas podem ser montadas em fábricas, enfim, os desenhos da placa, das pla da placa é, vai estar disponível, né. É uma licença aberta, né? então dessa forma você tem a possibilidade de adaptar essa placa também às suas necessidades de projeto. Você pode, por exemplo, mandar fabricar uma placa que ao invés de ter um conector dessa forma, você modifica esse conector. Você acha que essa placa é pequena, você quer que tenha uma base aqui, ela seja maior para você colocar uma outro, alguns outros componentes. Você consegue modificar porque trata-se de um. Só so, de um hardware livre, né? Também software livre, então dessa forma você consegue adaptar esse projeto às suas necessidades sem ter problema com licença, né? E com relação ao software, né? O que dizer, né? Você vai lá, baixa o software, o aplicativo, né? Em www.arduino.cc. Né? Então é uma plataforma, é uma, você baixa ele gratuitamente. Ele até pergunta se você quer fazer uma doação lá. É, mas você não é é uma doação, não é obrigatório. E a gente vai fazer também na, na, na próxima aula. Nós vamos instalar o software é, para você ver como que a gente faz a instalação disso. Mas é nesse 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 site onde você é baixa e ali você tem também até é, material didático, né? É verdade que está em inglês nesse caso, mas depois eu também vou dar algumas orientações onde você consegue informação e material didático para Arduino em português. Certo? Bom, pessoal, o projeto Arduino. Né? O projeto Arduino ele, ele é relativamente novo. Né? Ele começou em 2005 na cidade italiana de Ivrea. E o objetivo inicial deles era de criar um dispositivo para estudantes, né? Que e, e, e esse dispositivo ele deveria oferecer o controle de projetos e também, né? Torná-lo mais econômico do que os sistemas de criação de protótipo que eram disponíveis até então, né? e a gente está falando aí de 2005. É interessante que o projeto Arduino ele é um projeto novo, né? Ele é um projeto aí de 15 anos. Né? Então, é, os autores desse projeto, né, dando crédito aí a quem fez esse projeto, é, foi o Máximo Benzi, o David é, Quartielis, o Tom Igor, o Gianluca Martino e o David Melles. Né? E ele é baseado em Uirin. Que é uma plataforma de código aberta, como nós falamos. Essa plataforma ela foi criada pelo colombiano é, Hernando Barragan e ela é baseada também em Processing, que é outra plataforma que foi criada pelo Cassie Rias e o Ben Fry. Uh, agora, um, uma, um, uma história interessante, né? Você sabe por que foi dado o nome Arduino? Você faz ideia por que Arduino. Muitos até utilizam o Arduino, mas poucos sabem dessa história. Na cidade de Ivrea, onde surgiu o Arduino, no século X, século XI, se estima aí por volta desses dois séculos, não se tem ainda uma, uma data, uma, um ponto, um ano preciso, mas é por volta do século 10, século XI teve um nobre, né, que ele se autoproclamou rei de toda a Itália, né? E esse nobre, né, esse autoproclamado rei, ele tinha o nome de Arduino. Obviamente, né, a, a não deu muito certo, né, Como era comum na época, esse rei ele foi morto pelos seus rivais, né? O fato é que a, a, essa, essa cidade, né, Ivria, é, nessa cidade ele ainda é muito lembrado, ele é muito famoso. Por exemplo, em Ivrea a avenida principal ela se chama Via Arduino, né, em homenagem a esse a esse nobre, né, esse suposto rei. E assim como muitos comércios, lojas, e, e recebem o nome de Arduino, é, fazendo menção a esse. Rei autoproclamado. É, e, e quando viviam lá, né, os integrantes do time que criou o projeto Arduino, depois do expediente eles iam tomar cerveja, né, e eles iam em um bar, né, que em homenagem ao nobre é, recebeu o nome de Arduino, né. Então era o bar Arduino. Eles iam tomar cerveja depois do, do expediente de trabalho num bar chamado Arduino e ali eles se confraternizavam. Então o projeto, o nome do projeto Arduino, ela é homenagem ao Arduino Bar que eles iam tomar a cerveja deles, que por sua vez era uma homenagem a outro Arduino, o nobre que se autoproclamou proclamou ah, rei da Itália e foi morto. É por conta disso. Então, essa é só uma, uma questão interessante do porquê é, o nome Arduino. Então, hoje, pessoal, nós falamos sobre computação física, é, nós falamos também sobre software e hardware aberto e fizemos aí uma introdução sobre o Arduino o surgimento, é, algumas curiosidades, e uma ideia, né, da onde surgiu a, a plataforma Arduino, né, quando falamos do wiring e também do Processing. Na próxima aula nós estaremos é, dando continuidade, né, na parte de Arduino. Vamos aí estudar um pouco mais a fundo a parte do hardware do Arduino, os tipos de placa, a parte de instalação, né. Do, do próprio aplicativo, vamos fazer juntos essa instalação. É, vamos também, na próxima aula, é, estar é, revendo, né? muitas vezes até vendo pela primeira vez, alguns conceitos é, de eletrônica, né? falando sobre entrada, saída, processamento de sinal, falar também sobre variável, né? variável digital, variável analógica. Vamos estar falando de PWM, né? que é um conceito. Que de repente não é todo mundo que conhece. É, vamos falar um pouquinho mais sobre os microcontroladores e aprofundar então no Arduino e aí começar a, a, a estudar a programação do Arduino. Certo? Então, é, nessa aula é, fica esse conteúdo. Eu gostaria que você fizesse os exercícios para validação da sua presença e é, qualquer dúvida que você tiver, é, mande uma mensagem lá no nosso grupo de WhatsApp, OK? Um grande abraço a todos e bons estudos.